estamos começando mais um Treta Rock Show e no programa de hoje, Monsters of Rock com Motorhead, Judas Fucking Priest e Ozzy Osbourne. Então confere aí, este é o Treta Rock Show, é ou não é? É! É! Rap dos ninjas, cara! Ok, estamos aqui na Monster Tour. E aí, Igo? E aí, top? Beleza? Vou começar aqui entrevistando o Thiago. E aí, Thiago, o que, que tu espera desse momento incrível? Cara, na companhia de vocês aqui eu espero muitos orgasmos rock and roll. Eu espero muita vibração aqui com o pessoal, que tá uma maravilha aqui. Mas afinal, cara, Judas, Motorhead ou Ozzy? Na verdade, eu já vi o Ozzy no Black Sabbath outro dia, mas, cara, é muito difícil falar tu preferir alguma coisa nessa instância. Tá bom, é o... tá o Judas, o Judas Priest. Qual o nome do senhor? Quem é o senhor simpático? Eu, Mendes, Mendão. Eu gosto mais do Judas Priest. Eu também curto pra caralho. Eu acho que é... não que o pessoal do Ozzy e do Megadeth não sejam rock pesado, mas o Judas Priest eu acho que tem um pouco mais... Uma ligação mais... Eu gosto mais da bateria deles. Eu acho que é muito mais legal. Qual som o senhor está esperando especial deles? Ah, o que eles toquem, o que eles tiverem de melhor. Falando em Judas Priest, eu estou esperando ouvir o Turbo Lover. Eu também, curto pra caralho. Mas, de qualquer maneira, a minha geração é mais ligada no som do Black Sabbath, tá? Né? Então, o Ozzy Osbourne, pra mim, vai ser a maior atração. Eu também curto o Turbo Lover, mesmo sendo um disco meio polêmico deles, ali dos anos 80. Eu curto pra caramba aquela sonoridade. Quanto tempo vocês estão de namoro já? Namoro? Uns três meses. Vai rolar um selinho pra gente quebrar esse tabu todo de preconceito entre que tem no rock? Vai rolar? Rob Halford é gay. Rob Halford é gay. Não, cara. O selinho gay tem na novela já. A gente é muito tímido. Música número 3 do disco Turbo Lover. Não sou muito Judas Priest. Temos um poser? Ah, não, rapaz. Qual o disco do Ozzy que tu mais curte, cara? Cara, o disco do Ozzy que eu gosto bastante é o No More Tears, o Osmose. Primeira vez na excursão do Igor aí, cara? Cara, do Igor sim, velho. Primeira vez. Tu acha que não vai ter muito som do Motorhead ali, tipo da primeira fase, March or Die, o que, que tu espera? Cara, eu não sei te dizer, velho. Mas eu espero que ele pelo menos vá fazer o show, cara. Não, ele vai sim, cara. Não, eu sei, ele falou que vai, né? Só espero que dê uma caganeira nele de novo. E o End of Retribution do Judas Priest. Qual é o teu nome? Daniela. É? Leandro Bukowski, muito bom. Mais curte ler. Biografia de banda. Qual? Eu já li a do Metallica, as duas do Metallica e a do Ozzy. Do Ozzy, legal. E qual é o teu disco preferido do Ozzy? Eu acho que é o Blizzard of Oz. Blizzard of Oz, muito bom, ó. Vai ganhar lá da Pisar Bem, pode passar lá e escolher um brinde. Vai ganhar uma biografia, pode ir lá escolher, hein. Esse cara parece o Leonardo Peixoto, cara, olha. É verdade. Manda um oi pro Leonardo Peixoto. Oi, Leonardo Peixoto. É o Léo. Que história do seu peixinho agora? A história dos Stiffers começou uma vez, tava eu e o Igor bêbado. O som do Motorhead, cara. Orgasmatron, velho. E tu, o que que tu espera do show de hoje, cara? Cara, eu quero escutar Motorhead, principalmente. Tem algum som do Motor, cara, que embalou assim a tua vida até agora? Eu gostava muito de Motorhead e depois eu comecei a gostar de novo depois que eu escutei Brotherhood of Man, um trabalho deles de 2010, velho. Homenagem a essa turma. Seu René, o senhor é um orgulho. Cara. O senhor, além de ser um médico bem-sucedido,
Tá, vai fazer várias desintoxicação aqui hoje. E quem vai me desintoxicar nessa? Aí é complicado, cara. Então, cara. O que, que a gente já assistiu junto? Whitesnake. Whitesnake. Guns N' Roses. O que, que mais a gente assistiu? Ah, Foo Fighters. Iron fucking Maiden. Lotado, maior zica. Galera desmaiando lá, por sinal. Há duas semanas atrás, Kiss. O Kiss, cara. Ah, show legal. O que, que falta? O que, que falta? Ah, falta mais companhia de vocês aí. Não, vamos. E o Ronaldo, cara. E o Ronaldo Esper. O Ronaldo que fica por lá, cara. Não tem nada a ver com o Ronaldo. Barbaridade. Aqui só tem os loucos, cara. Aqui só tem quem tomou Santo Daime. E aí, cara? E aí, Top, tudo bem? Cara... Terceiro disco do Motorhead valendo um LP lacrado. Terceiro disco? Mas não sei. Errou, cara! Meu Deus, errou, cara! Mas é poser, cara! E aí? Cara, esse cara aqui, agora eu vou entregar. Esse cara passou na Coab lá, chovendo, cara. Ele passou cantando de madrugada, cara. Eu olhei, abri a janela, era... Tu lembra? Meu Deus, meu amor. Como é que era aquela música? Era César Passarinho. Canta o trecho. Judas é pesado, que nem boi gordo. Vale um brinde. Vale um brinde. A Gabia, a cerveja do rock. Albert, tu lembra quando tu ia lá na Prisma me pedir pra falar sobre guitarra pra ti, cara? Sim. Que legal, agora tu cresceu aí, tá, tomou muito leite com pera. Ele abençoou com o sangue. Tá, bro, tu vai dar uma lição nos caras aí. Um disco do Ozzy, um do Motorhead e um do Judas, cara. Do Ozzy, meus favoritos são Blizzard of Oz, com o Randy Rhoads, e No More Tears com o Zakk Wylde. Motorhead, eu... Randy Rhoadsen? Motorhead, eu curto Ace of Spades, que é um clássico, e do Judas eu não tenho tanto conhecimento. Tá, mais ou menos, tá indo, mas também, e aí, e tu, cara? Eu tenho uma coisa a dizer. Mãe e pai, eu não conheço ninguém nesse ônibus. Tudo legal, cara. Tá ótimo, então. Esse casal tem jeito de ser que entende, cara. E aí, brother? Cara, eu tô pelo show do Judas hoje. Ô, pode parar, velho. Ô, qual é o teu disco do Judas preferido? Do Judas é o Scream for Vengeance. Scream for Vengeance. Muito bom, cara. Muito bom. Ah, bom. Qual é o teu nome? Luísa. Qual é o teu sonho? Ver esse DC de novo. E desde pimpolho, assim, tu gosta de rock and roll? Sim, por causa do meu pai. Qual o primeiro disco que ele te apresentou, assim, que tu tem na memória, assim, que te marcou? O Led Zeppelin 4. Muito bom, parabéns pro teu pai. E aí, tu nunca teve sofreu preconceito por ser roqueiro, assim, na escola, e todo mundo gostar de Britney, Spears, alguma coisa? Já sofri, talvez, um pouco de preconceito por ser mulher e gostar de rock. Isso sim. Agora, de outras maneiras, não. Legal, e tu foi forte o suficiente e hoje vai existir um momento histórico do rock and roll. Com certeza. Parabéns. Tem alguma coisa que tu tá esperando pro show, assim, uma música especial? Children of the Grave. Muito bom. Children of the Grave. Então vamos lá. Saiu o velho. E aí, gostaram do programa? Ah, eu gostei. E tu, cara? Sim. Então fique ligado no rap dos ninja, o rock dos ninja, o rock do samurai, o rock do... Que semana que vem a gente tá de volta com mais um Treta Rock Show, é ou não é? É isso aí. Ui!